Está começando mais um vídeo do módulo 3 do Proformação. Os vídeos são instrumentos poderosos de comunicação. E para que essa comunicação seja eficiente, eles precisam de muita ação. É por isso que, antes de serem gravados, vídeos como este passam por uma equipe de criação. Criar é a palavra-chave do vídeo da unidade 4. Nele você vai ver atividades criadas dentro e fora de sala de aula. E para criar atividades, a gente precisa de muita criatividade. Em organização do trabalho pedagógico, a gente vai ver como os professores devem ser criativos para construir o seu saber pedagógico. Em vida e natureza, veremos como o homem criou técnicas para separar misturas. Em matemática e lógica, vamos falar de médias chances. Em linguagens e códigos, a concordância verbal e nominal. E em fundamentos da educação, o tema que inspirou o nosso vídeo, a criatividade. Pois é, pensar criativamente é uma característica bastante marcante de seres humanos. A gente não para de criar e inventar. Criamos histórias e as contamos para os nossos filhos. Inventamos máquinas, canções, quadros, computadores, remédios, meios de transporte, filmes, roupas, propagandas, esportes radicais, peças de teatro, livros, casas e escolas. E quando a gente pensa numa escola criativa, é fundamental entender o potencial de imaginação de uma criança. Quer ver? Eu queria saber de cinco. Essa professora propôs aos seus alunos que imaginassem o que fariam se eles fossem uma mosca. Olha só no que deu. E você, Jaqueline? Eu fiquei curiosa para saber. Por que você queria pousar logo na sopa do seu vizinho? Porque meu vizinho é um filé. Eu iria pro cinema de graça. Eu iria pro campo de futebol só para jogar ao lado do jogador Sangalé. Pousaria no bolo de morango. Entrar na casa da minha vizinha. Todas as pessoas têm um potencial criativo. A cultura, a família e a escola influenciam e estimulam o desenvolvimento da nossa capacidade de pensar e criar. É desde a infância que a gente aprende a olhar o mundo e nele descobrir coisas novas. Eu sei fazer apito de lata de óleo, esses apitos assim. A boneca de lã, comprei agulha, papelão. Eu vi que estavam surgindo problemas de contaminação nos telefones públicos e que esse problema era justamente dado pelo monofone. Vendo isso tudo acontecer, resolvi desenvolver um fone-microfone que dispensasse o uso desse gancho do monofone do telefone público. E daí veio a ideia de fazer um fone pessoal. Esse aqui é o fone, tá? Aqui é o microfone, essa parte. Esse aqui é o fio. Que é conectado ao telefone público. Vou fazer o apito agora. Quando as crianças confiam em suas ideias, sentem-se livres para expressá-las. Cabe ao professor incentivar esta confiança. É importante que o professor dê liberdade à criança para que ela possa pensar e criar sem proibições, incentivando e valorizando cada ideia ou resposta. Comecei a furar, furei um, furei seis, que é onde eu coloco o dedo, e um é onde eu coloco a boca. Sem autoconfiança, as crianças se sentem inibidas. Para pensar criativamente, é preciso ter liberdade para fantasiar e brincar, acreditar em si e ousar. Para desenvolver criatividade, temos que fazer com que as crianças acreditem nelas mesmas. Bom, hoje nós vamos fazer uma brincadeira aqui no pátio, tá? E vocês vão pensar em palavras que começam com a letra N. O pensamento criativo deve ter fluência. Ação, melão, mamão. Fluência é a capacidade de ter muitas ideias e respostas para uma situação. Outra característica do pensamento criativo é a flexibilidade. Olha só. E eu gostaria que vocês analisassem, olhassem, tá? Apalpassem e me dissessem o que que a gente pode fazer com este tubo. Esse tubo aqui, a gente pode fazer um microfone.
um binóculo, pode fazer uma flauta. Tentando imaginar o que faria com esse tubo, o menino demonstrou diversas possibilidades de respostas. Isso é flexibilidade. E a tal da originalidade, o que é? Se você pudesse mudar o nome da nossa escola, que nome você daria para ela? Hein, Vânia? Escola Santa Marta. Por que Escola Santa Marta? Quê? Porque eu gosto muito da professora. A capacidade de ter ideias diferentes, incomuns, é o que chamamos de originalidade. Escola Belas Artes. Fluência, flexibilidade, originalidade. Esses são alguns ingredientes do pensamento criativo. Com eles a gente imagina, inventa e finalmente elabora uma ideia que se transforma em um produto. Por isso, uma escola criativa com crianças criativas precisa de professores criativos que procuram fontes diversas para construir o seu saber pedagógico. E onde será que os professores vão buscar informações úteis para a construção do saber pedagógico? Eu busco em livros, estou sempre lendo, adoro ler, adoro pesquisar, estudar, fazer cursos. Estou sempre me atualizando, né? Uma das coisas que eu acho fundamental é a reciclagem. E um fato muito importante é a socialização, sabe? A socialização até mesmo entre professores, tá? Um contando ao outro a sua experiência, né? Olha, eu trabalhei esse conteúdo dessa forma, deu certo, foi uma forma lúdica, divertida, e o aluno adquiriu esse conhecimento. Pensou nas capacitações, nós sempre temos algumas trocas de experiência, né? Nos livros e principalmente na nossa criatividade mesmo. Como você pode ver, procurar fontes diversas para a construção do saber pedagógico é uma das coisas que fazem um professor se renovar e trazer soluções criativas para o seu trabalho na sala de aula. É dessa maneira que tornamos a escola um espaço privilegiado na formação de cidadãos críticos, criativos e comprometidos com a transformação social. Pois é, aumentando a média da qualidade das nossas escolas, aumentaremos as chances de termos uma sociedade melhor. A gente escuta a palavra média todo dia. A estatura média dos jogadores de basquete do Brasil é de 2 metros de altura. A média salarial dos motoristas de ônibus é de 3 salários mínimos. A inflação média do mês de janeiro foi de 1%. Para passar de ano em tal escola, o aluno deve ter uma média mínima e assim por diante. Mas como se calcula uma média? Vamos dar uma olhadinha? Numa cidade imaginária chamada Felicidade, havia 3 escolas. Em uma estudavam 55 alunos, na outra 40 e na outra 94. Qual é a média de alunos matriculados por escola na cidade de Felicidade? Bom, que tal a gente fazer uma tabela? Na escola 1, 55 alunos. Na escola 2, 40. E na escola 3, 94. Total, 189 alunos. Vamos agora calcular a média aritmética. 189 dividido por 3 é igual a 63. Tá aí! Em Felicidade, temos uma média de 63 alunos matriculados por escola. Esse é um raciocínio simples que explica o cálculo de média. É claro que a gente vai aprofundar essa conversa durante o nosso curso. O importante é que você entenda o sentido dessa operação. Com certeza, isso aumenta as chances de você aproveitar melhor a sua aula na área de matemática e lógica. Criatividade. Numa feira livre, na escola ou calculando médias e probabilidades, a gente não para de exercitar o nosso poder criativo. Se a gente prestar atenção no dia a dia, vai ver que basta olhar para o lado e estamos diante de uma ideia criativa. Os garimpeiros, por exemplo.
Com sua experiência, o garimpeiro sabe que a correnteza carrega as partículas dos materiais menos densas e que no fundo da água se depositam os materiais mais densos, nas chamadas cascalheiras. É por isso que ele coloca sua bateia nas cascalheiras do leito do rio. Ali estão os grãos de cascalho de mais de 2 centímetros e pepitas de ouro milimétricas. A mistura de cascalhos, areia e ouro é escoada e o ouro fica no fundo da bateia. Com a sua experiência, o homem sabe que os grãos de cascalho, a areia e a água constituem uma mistura que é encontrada na natureza. A professora desta classe dividiu a turma em grupos. Cada grupo ficou incumbido de achar objetos feitos de um material específico. E cada grupo vai escolher um objeto para classificar os materiais. Podem procurar também nos seus pertences. Isso aqui é de plástico? É. Essa tesoura é de plástico? É. Ela é de plástico com? Metal. Esse grupo aqui classificou que tipo de material? Metal. Metal? Tá, então vai me dando aqui. Esse cabide aqui, ele é de quê, gente? Metal. Metal, muito bem. O cadeado? Metal. Esse grupo aqui classificou que tipo de material? Borracha. Borracha, cadê? Isso aqui é feito de borracha, gente? É. Aqui. Com lápis com a borracha. Tá, o lápis é de quê? Madeira. Borracha. Com borracha. Esse grupo aqui classificou que tipo de material? Madeira. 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 Tá, então vai me dando aí o que vocês classificaram. Esse pedaço de ripa é de que material, gente? Madeira. Madeira. As crianças puderam comparar os diversos materiais e ficaram muito curiosas. Elas queriam saber como o homem produz tanta coisa a partir de materiais encontrados na natureza. E metal. O homem usa muitos materiais no seu dia a dia sem parar para pensar de onde eles vêm. O homem domina a natureza e a transforma, produzindo os materiais úteis para a sua sobrevivência. Muitos desses materiais são extraídos por processos de separação de misturas ou por meio de transformações químicas. Essa interferência no ambiente, quando é feita de forma irresponsável, pode causar danos irreversíveis à natureza. Você já parou para pensar de onde vêm os materiais utilizados numa casa? Então vamos lá. O tijolo vem da argila que está na natureza. As janelas vêm da madeira das florestas. Os vidros vêm do quartzo. A fiação do cobre e por aí vai. Garçom, tu tem um guaraná geladinha e 2 pastel, por favor? Opa! Tem alguma coisa estranha com essa frase, você não acha? Além de não ser muito criativa, essa frase está sem nenhuma concordância. Concorda? Guaraná geladinho. Geladinha? Geladinha, né? O que há de errado com essa frase? Geladinha. Não é verdade? O certo é geladinho. Tem 3 palavras erradas aí. A palavra tu, geladinha e pastel. Geladinha aqui é geladinho, né? Pastel são 2 pastéis. Quentinhos, são 2. Tá errado aqui, é a concordância aqui de pastel. Tem 2 pastéis quentinhos. Tudo bem? É guaraná. Garçom, você tem um guaraná geladinho e 2 pastéis quentinhos. É, no caso seria de concordância. Concordância. Essa frase tinha 3 erros de concordância. Concordar é combinar em gênero, masculino ou feminino, e número, singular e plural, com o nome. Concordar também é combinar o sujeito com o verbo. Vamos lá? Na frase, garçom, tu tem um guaraná geladinha e 2 pastel quentinho, a palavra guaraná é do gênero masculino. A concordância correta seria um guaraná geladinho. 2 pastel quentinho também está incorreto. O certo seria 2 pastéis quentinhos,
já que dois indica plural. Esses foram dois erros de concordância nominal, que é a combinação entre um substantivo e as palavras que se relacionam com ele. No caso, os adjetivos geladinho e quentinho se relacionam aos substantivos guaraná e pastel. Bom, a gente já identificou dois erros de concordância nominal na frase, não é? E esse outro erro aqui, o tempo. O correto seria você tem na terceira pessoa do singular ou tu tens na segunda pessoa do singular. Essa combinação entre o sujeito e o verbo é o que chamamos de concordância verbal. Agora sim. Garçom, você tem um guaraná geladinho e dois pastéis quentinhos? Serviu de exemplo para compreendermos melhor o que é concordância. As crianças trazem para a sala de aula sua gramática própria. Elas têm uma fala que aprenderam, usam e dominam no dia a dia. Dependendo da sua cultura e da sua região, cada criança tem o seu falar. Antes de discutir o que é certo ou errado, é importante saber em que contexto e situação a linguagem está sendo usada. Seja numa linguagem escrita ou oral como no nosso vídeo, as crianças são sempre muito criativas.